Foram 4 dias de exposição feira. O Centro Regional de Eventos recebeu empresas de São Lourenço do Oeste e região. Os mais variados setores da economia local e regional participaram do evento para expor e também vender seus produtos. Espaço também para música com diversos shows. Entre as novidades, a presença da Associação dos Apicultores e Meliponicultores, entidade recém-criada em São Lourenço do Oeste, que conta com 20 associados. A nossa associação hoje ela é assistida pelo programa ATEG, que é Assistência Técnica Gerencial. Então, o ATEG ele dá essa assistência de um profissional que nos atende na propriedade mensalmente. Então, isso torna o nosso trabalho mais profissional. Então, nos ensina como manejar e aumento da produtividade do mel também. A entidade passa a ser uma força a mais para os integrantes que trabalham com as mais diferentes espécies de abelhas. Nós trabalhamos com as abelhas de ferrão, que são as abelhas exóticas, e as abelhas silvestres, que são as abelhas nativas do Brasil. Então aqui nós temos algumas das espécies, mas temos várias espécies. No Brasil existem mais de 365 espécies de abelhas nativas, né? E mais as abelhas exóticas também, que é a Apis mellifera. A TV Sudoeste realizou cobertura especial da IFAISLO com entrevistas diárias ao vivo desde a exposição feira, realizadas por Jonas Froza. Ao participar do programa de encerramento, o prefeito avaliou a exposição. O sentimento é de gratidão mesmo, missão cumprida com os lourencianos, com o comércio, com a indústria, com os prestadores de serviços aqui do nosso município. O sucesso da 7ª edição revelou que o espaço deve ser ampliado para as próximas exposições de São Lourenço do Oeste. O nosso centro de eventos ficou pequeno, já temos que pensar num espaço um pouco maior, porque deixamos de colocar 40, 50 expositores a mais. E também o espaço para o público, para os shows, também ficou pequeno. Já vamos pensar futuramente para ampliar, então, esses espaços.